pessoal, sejam todos bem-vindos a mais um passeio. Meu nome é André Carvalho. Vou conduzir vocês aqui esse passeio, uma continuação aqui da Avenida Pedro Machado. Tive que dar uma paradinha para o vídeo não ficar muito extenso. Eu dividi esse vídeo, tá? Então a gente vai passando aqui, já estamos passando aqui pelo mercado da Caramuru, tá? Que é a avenida aqui, lado esquerdo Caramuru, aqui já é o Dr. João Silva Filho, mostrando aqui um pouco para vocês da nossa cidade de Parnaíba, tá? Então a gente vai passando aqui, depois a gente vai descer pela Samuel Santos até o centro da cidade de Parnaíba, tá? Então aproveite aí a carona, se inscreva no canal, deixa seu like, compartilhe nos seus grupos de WhatsApp, Facebook, para dar aquela força ao canal, tá bom? A gente vai se ver no próximo vídeo, mas aproveite a carona e curta as vistas da nossa cidade de Parnaíba.